おはようみんな、トワネです。いらっしゃいます。Se vocês querem ver um vídeo meu falando só em japonês, deixa aqui nos comentários. No vídeo de hoje, eu vou ensinar vocês a contarem até 10 em japonês. Vamos lá? Ichi, ni, san, chi. Yon, go, roku, shishi, hachi, kyu, jiu. Bom, esses foram os números até 10. Não deixem de passar aqui no box de informações ou então aqui no link do card, porque eu dublei a Mulher Maravilha nesse canal, que é o canal do Lucas. Deixem um like. É isso, um grande beijo. E até o próximo vídeo!